Guys, eu vou explicar rapidinho aqui o que acabou de acontecer. Eu vou tentar, né? Porque nem eu sei ao certo. Eu tô digerindo ainda essa informação, mas vamos lá. Já disse pra vocês que todos os dias eu abro a minha Steam, abro o perfil de todos os colecionadores e fico buscando ali nos inventários alheios o que eu tenho interesse, o que eu gostaria de ter no meu inventário, o que eu poderia criar um conteúdo, enfim. Fazendo isso esses dias, eu achei uma skin no inventário do AHK. Quem é AHK? Nem eu sei, eu não sei. Não sei. Eu sei que ele é brasileiro, é empresário, é anônimo e tem um dos inventários mais caros do Brasil, se não o maior. Eu fiz um vídeo já sobre ele aqui no canal, vou deixar o link aí na descrição caso você tenha interesse. Enfim, eu vi uma skin que eu me interessei muito no inventário dele, aí eu mandei mensagem perguntando se ele teria interesse em me vender. E ele falou que na verdade não tinha muito interesse não, só se eu quisesse muita skin. E eu falei que sim, queria. Tipo, vende aí, pô. Bem, isso eu mandei às 19 horas de antes de ontem, dia 1 de abril. Ontem, dia 2, meio-dia, eu só recebi a skin de graça, assim, tipo, não, mano, não faz nem sentido, cara, eu não tô entendendo muito bem. Vamos falar sobre isso, deixa eu mostrar essa skin pra vocês e pra retribuir, eu comprei 50 skins iguais, obviamente sem os mesmos adesivos, né, porque não teria como, mas enfim, comprei 50 pra mandar tudo pra vocês de graça. Mano, bizarro, cara, assiste o vídeo até o final aí que tá muito zica, sério, HK, você é zica, mano, nossa, muito obrigado. CSGO.net. Utilize o cupom DOG para ganhar 40% de bônus. Rapaziada, mais uma donate do AHK para nós. É a terceira donate que o cara nos faz. Essa eu não imaginava, não imaginava. Teve uma segunda, depois daquele iBuy Power que ele nos enviou. Pra quem não sabe, ele sim, nos enviou um iBuy Power de 2014, enfim. Depois daquele iBuy Power, ele fez uma outra doação, que alguns devem saber, outros não. Mas essa segunda já era esperada. Eu vou contar tudo pra vocês. Agora, essa terceira que ele me fez agora, dessa USP, irmão, não imaginava e eu tô muito feliz. Confesso que essa é a que me deixou mais alegre e, mano, a não ser que algum maluco chegue me oferecendo 10, 15 mil dólares nessa skin, o que não vai acontecer, ela não sai do meu inventário. Não sai, porque não pode, não tem como. Não tem como, na Steelmeat. Vou explicar rapidinho o que aconteceu. Tinha uma skin no inventário do HK, que se não estou enganado, tava no CS.money há um tempo atrás, e quando tava no CS.money, se não era essa, era uma muito parecida, eu já tava de olho. Enfim, tava no inventário dele, eu chamei e falei, cara, você não quer vender essa USP pra mim, tá ligado? Muito linda, eu quero fazer uma série assim assado. Aí ele falou que gostava dela, que não tava muito afim de vender, a não ser que se eu quisesse muito, ele me venderia. Aí ficou por isso mesmo. Do nada, eu acordei, vim aqui nas minhas notificações de troca e fica de presente pra você, brother. Espero que ajude a deixar seu kit azul mais bonito ainda. Abraços a HK. Antes de falar sobre a skin, explicar o porquê ela é tão especial e mostrar, né, tudo o que aconteceu, eu quero deixar bem claro algumas coisinhas. Eu sei que a minoria acha e comenta isso, mas eu quero deixar claro para não deixar nenhum mal entendido, né? Embora ninguém deva satisfação para ninguém, isso é um fato. Mas eu sei que alguém vai comentar ou ao menos pensar, poxa, mano, o HK tá doando logo pro cachorro que já tem muito skin, que tem inventário aí de 1 milhão. Ih, rapaz. Ou então comentar que ele tá doando e ele faz essas doações pra mim porque eu tenho o canal no YouTube, Twitch, porque eu tenho os números e, mano, não é bem assim que funciona. Sabe como eu sei disso? Quando eu postei meu primeiro vídeo sobre o HK, sobre o inventário milionário dele, muitas pessoas comentaram naquele vídeo que já conheciam um cara e que ele era uma pessoa totalmente humilde, que doava pra várias pessoas. O que que ele faz? O HK, ele joga muito, ele joga demais, ele lucra muito em um site famoso aí de apostas e nesse site você consegue enviar moedas para os outros. Ele sempre está enviando moeda para diversas outras pessoas aleatórias, para streamers pequenos, grandes, enfim. Na real, de streamer, youtuber grande, eu não sei se ele faz esse tipo de doação para alguém além de mim. Mas eu sei que para streamer humilde, para gente pequena, mano, ele doa demais. Então, assim, muitas pessoas vieram comentar naquele meu vídeo que o HK era um cara super humilde, que estava ajudando todo mundo. Eu postei o vídeo, aí eu adicionei ele na Steam e ele veio me agradecer pelo vídeo. Pouco tempo depois, ele me mandou um iBuy Power.
Eu postei um vídeo sobre, ele mandou um Abia Power lá que custava mais ou menos 7 mil reais. Ele falou que era um presente e falou que era pra eu fazer o que eu quisesse com aquele item. Cara, fiquei muito feliz. O Abia Power tava lá no meu inventário e, enfim, alguns dias depois eu comecei a querer muito ter uma Butterfly Ruby. Eu só consegui a Butterfly Ruby que eu tenho hoje graças àquele Abia Power, porque eu envolvi na troca, tá ligado? Então fortaleceu demais. Depois disso, o HK, ele fez, não faz nem uma semana, eu acho. Talvez faz uma semana, não sei. Alguns dias atrás, ele foi na minha live stream e doou 100 subs pro chat. Ele gastou lá uma nota, porque 100 subs não é barato, e ele doou 100 subs para o chat. E eu agradeço aí, HK, por todos que você doou subs. Quem ganhou o sub vai farmar em dobro, vai conseguir skins de graça de forma mais rápida lá na minha live, enfim. E agora, a donate, que... Putz, mano, essa daqui, meu pai amado. USP, planta arquitetônica, nova de fábrica, com 4 adesivos, coroa brilhante. Deixa eu aceitar aqui a proposta. Ai, que coisa linda, mano. O float, 0.0004. Pô, mano, eu tô muito feliz, cara. Tô muito feliz. Eu tô feliz! Vamos falar sobre a skin e explicar o porquê dela ser tão especial assim pra mim e por que eu tava querendo adquirir essa skin pro meu inventário. Vamos lá, rapaziada. Eu sei que alguns vão comentar, cachorro, você não tinha uma USP Guardian, Stat Track, um 4 Crowns que você se desfez porque não tava feliz com ela e era difícil de trocar e que você dizia que era um mau negócio? Sim, rapaziada, sim. Mas devemos levar dois fatores em consideração. Primeiro, USP Guardian Stat Track, ou seja, com contador de kills. Quantas vezes eu já disse que skin de USP, onde você tá ali valorizando os adesivos, não só de USP, né, como também de outras armas, sem ser Stat Track, é melhor. O adesivo fica mais visível, a USP fica mais bonita. Então, um dos motivos de eu não ter gostado tanto daquela USP Guardian na época era o fato da ser Stat Track. Além de que, não dá pra comparar o azul da Guardian com o azul de uma planta arquitetônica. São dois tons de azul totalmente diferentes. A USP Guardian é muito da hora, tá ligado? Eu sei. Mas, quando o assunto é azul, eu prefiro a planta arquitetônica. E por que azul? Porque eu tô falando muito de azul. Porque eu quero voltar com aquela série de montando inventário azul. Uma série que eu fiz uma vez em 2017, cara. 2017, levei até meados de 2018. Cheguei até o final. Só que naquela época eu não tinha tantos recursos, digamos. Então era uma série um pouco limitada. Não tinha como eu ir atrás de skins com um adesivo Titan. Eu não pegava skins Stat Track. Eu quero refazer essa série montando inventário azul. Só que o inventário azul mais caro possível, mano. Será que a gente consegue? É óbvio, velho! Já temos a USP e não poderia ser USP melhor. Nossa, eu tô muito feliz. Eu acho que os adesivos estão destacando demais, levando em consideração que a skin é mais escura, então destaca muito o adesivo. E vamos lá, de onde vem essa skin? E esses adesivos? Quanto custa uma skin dessa? Quanto custa cada adesivo? Hoje, no Globo Repórter. A USP Blueprint chegou no CSGO no dia 24 de maio de 2017, na Operação Hydra. Ela faz parte da caixa da Operação Hydra. Por ser uma skin de caixa, ela possui suas versões Stat Track e ela existe também para todos os exteriores, desde Factory New a Battle Scare. Hoje, uma USP Blueprint Factory New Stat Track não é barata, custa ali em torno de R$550. Uma Factory New sem ser Stat Track, como a minha, custa ali mais ou menos R$100 a R$120. Óbvio que pelo float da minha ela valoriza, dá pra chegar até nos 300. É uma USP que tá se tornando antiga, né, de 2017, faz parte da caixa de uma operação. Isso talvez com o tempo a valorize um pouco. Ela nunca será uma skin extremamente cara, inacessível, como Dragon Lore, Medusa, Hal, não. Mas ela pode sim subir um pouco de valor com o tempo. Sobre o adesivo Crown, ele é um adesivo muito caro. Cada adesivo desse hoje está avaliado em cerca de R$2.700.
reais, ou seja, nessa skin temos mais de 10 mil reais em adesivos. Ele é um adesivo muito antigo, chegou no CS no dia 27 de fevereiro de 2014, tem valorizado muito com o tempo. Eu lembro que quando eu entrei no mundo das skins ele custava cerca de 50 dólares, hoje está beirando ali os 470 dólares. Como eu disse, a combinação dessa skin com esses adesivos ficou fenomenal, ainda mais juntando aí com a minha luva Cobalt Skulls e também a minha saca Safira, fica fenomenal. Ah, cachorro, e aqui o Confirm de 0.00, mano. Não irei me desfazer dela. Eu tenho várias facas e várias luvas, só que quase sempre eu revezo ali entre kit azul e kit vermelho, né? Ou seja, entre facas rubis e safiras com luvas vermelhas e azuis, respectivamente. Então, normal, vou manter aqui o Confirm de que é vermelho e vou manter também essa USP. Eu não sei se eu poderia, não sei se o AKK vai ligar, mas eu vou mostrar aqui como que foi a conversa. Enfim, eu agradeci, né, pelo 100 subs que ele deu na live. Chamei ele pra jogar algumas vezes e fui ignorado. Tá me tirando? Enfim, aí na quarta-feira eu chamei ele, só que aí eu cliquei em ligar sem querer. Aí eu falei, ó, fala AKK. Liguei sem querer, perdão. Expliquei ali que eu fui mandar uma mensagem, apertei no botão de ligar sem querer. Enfim, aí eu falei, ó, você tá interessado em me vender a USP Blueprint com 4 crowns? Aí ele, e aí, dog? Cara, eu não penso em vender, mas você tá querendo bastante ela? Aí ele mandou 2 pontos, mas eu sei que ele queria mandar o ponto de interrogação, fazer uma pergunta. E eu mandei, ah, eu acho muito louca e tô pensando em fazer uma série de inventário azul. É a USP mais pica, na minha opinião. Isso eu mandei ontem às 19h57. E hoje, 12h30, a trade. Tio, foi inesperado, juro. Foi inesperado, mano. Ô, AKK, de verdade, muito obrigado. Se você quer, de alguma forma, agradecer ao AKK por mim, não é propaganda, tá ligado? Eu nem, mano, nem poderia estar mostrando esse site porque eu tenho parceria com outros, mas enfim. O AKK, ele aposta no csgoempire.com. Se você quiser, você pode entrar pelo link dele e aí você já ganha algumas moedas de graça automaticamente pra brincar aqui e quem sabe conseguir algumas skins. Fica ligado no chat, mano. Eu sei que direto ele tá dropando moedas, então fica ligado, vai que ele dropa pra você. E, mano, é uma... Tipo assim, ele não pediu pra fazer isso, mas eu preciso agradecer o cara de alguma maneira, e eu acho que talvez essa seja uma maneira interessante. É isso. E rapaziada, obviamente eu não poderia deixar vocês sem nada. Eu vou deixar um link de um vídeo no YouTube aí na descrição de como você faz pra tentar uma das 50, é isso mesmo, 50 skins de USP Blueprint que eu comprei. Você quer tentar uma dessas 50? Link na descrição, vai ter um vídeo aí, eu vou explicar lá certinho, de graça, tá? Não vai precisar depositar em lugar, não vai precisar fazer nada. Nada que tenha gasto monetário. Safe? Link aí na descrição, confere. Essa USP não é barata, comprei 50, gastei uma latinha, mas é o que eu posso fazer, mano. É o que eu devo fazer, na minha opinião. Enfim, rapaziada, ó, lembrando, aqui no canal Cachorro 337, todos os dias os vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade, se inscreve aí, deixa o like. Passe aqui todos os dias às 14h19 para não perder nenhum vídeo. Muito obrigado, HK, de verdade, mano. Eu não sei como agradecer, irmão, por tudo que você tem feito aí por mim. Eu não sei como agradecer pelas donates, pelos subs, pelas 100 pessoas, né, que ganharam sub graças a você. Mano, enfim, vou agradecer, é o que eu posso fazer. Tamo junto, irmão. Valeu todo mundo também que assiste aí todos os vídeos, que deixa o like. Tamo junto. Valeu, rapaziada. Eu rio, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo do canal Cachorro 337. Falou! Why they trash at the chore on my list? Out of this orbit, I'm sober with the pen. I'm eating good, Miss Caloric and shit. I sipped the potion and poured it in. I own the title when she poured it. Opportunity knock at the door, then I grin. They rush for the doors, then they open like biscuit.